Olá, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso Intensivão Enem 2021 de hoje. Nós estamos prestes a iniciar a nossa terceira aula de biologia, né? Já tivemos duas aulas onde nós vimos vários assuntos diversos na área da biologia e vocês vêm tendo aulas durante várias semanas aí com outros professores também de outras disciplinas. Então, está sendo uma etapa de muito aprendizado, de muito exercício, que eu espero que vocês levem com vocês na hora da realização da prova. Nessa nossa terceira aula de biologia, nós vamos ver assuntos diversos na área da biologia, mas também que dependem de assuntos previamente estudados por nós. Então, vira e mexe, eu vou relembrar com vocês aqui alguns tópicos que a gente já estudou nas aulas passadas e que a gente vai colocar em prática aqui hoje, tá bem? Só lembrando que na biologia, a dica que eu costumo dar para vocês desde o primeiro dia de aula e que eu quero reforçar, às vezes tem alguém aí vindo pela primeira vez, é da gente tentar estudar a biologia sempre contextualizada. Contextualizada com o nosso dia a dia, principalmente. A gente tentar aplicar aquilo que a gente estuda dentro de sala, nas aulas, com o nosso dia a dia, com o nosso corpo, com o corpo dos organismos à nossa volta, com o nosso meio ambiente. Que tudo passa a ficar mais fácil, a gente começa a gravar os termos mais facilmente, a gente começa a gostar mais do que a gente está estudando e aí o estudo rende muito mais. Então, a dica que eu tenho é vocês sempre tentarem aplicar o conhecimento de vocês. Tentem ver onde você já viu aquele processo, perguntem sobre como a gente pode utilizar esse processo, quais são essas características, que eu garanto que o estudo vai ficar muito mais divertido e muito mais interessante. E lembrando pessoal que hoje a nossa aula é até especial porque vai ter um prêmio, um presente da faculdade para todo mundo que assistir aí, para os alunos que assistirem até o final, né, que participarem da aula, responderem as questões. No final da aula eu vou oferecer um presente para vocês em nome da faculdade e eu espero que ajude vocês a traçar o futuro de vocês na profissão, na carreira de vocês, tá bom? Então, a gente vai dar início ao nosso conteúdo mesmo, né, de hoje. E o primeiro tópico que eu trouxe para a gente conversar, para a gente estudar hoje à noite, é o tópico do fator RH. O fator RH sanguíneo é uma matéria que costuma cair no Enem. É sempre contextualizado, claro, né? Eles vão dar uma questão onde você aplica esse conhecimento do fator RH, mas é algo muito frequente no dia a dia que a gente precisa estar preparado. O que é o fator RH sanguíneo? É aquilo que a gente fala sobre ter sangue positivo e ter sangue negativo. O que significa isso de ter sangue negativo e positivo? E principalmente, o que isso implica em procedimentos hospitalares, por exemplo, de doação de sangue, incompatibilidade sanguínea, doenças como a eritroblastose fetal, que a gente vai falar daqui a pouquinho, que cai demais em provas de vestibular. Então, o fator RH sanguíneo é o nosso primeiro tema para estudar hoje. Vamos começar pelo nome, gente. O fator RH, ele tem esse nome devido à origem dele. Qual que é a origem do fator RH? Primeiro, eu já falo que começaram a fazer experimentos, antigamente, né, os cientistas fazendo experimentos com macacos, principalmente macacos do gênero rhesus. Rhesus escreve com RH. E o que eles fizeram nesse experimento? Eles administraram sangue do macaco, rhesus, em coelhos. E perceberam que, quando eles administravam o sangue do macaco rhesus em coelhos, havia uma incompatibilidade. O sangue do coelho começava a reagir contra as hemácias, os glóbulos vermelhos, do sangue do macaco. E o que que acontecia? Acontecia uma série de problemas sanguíneos, como hemaglutinação das hemácias, né? Elas ficam meio que juntas, elas ficam todas unidas e a circulação sanguínea não acontece de forma adequada. E ainda gera substâncias maléficas lá no sangue que vão se acumulando em outros tecidos. Então, o que que eles perceberam? Eles perceberam que sempre que administrava esse sangue tinha uma reação imunológica. Aí eles perceberam, estudaram melhor e descobriram que em volta das hemácias do macaco rhesus, dos glóbulos vermelhos deles, tinha uma proteína, eles chamaram de proteína D, né? Proteína é um antígeno que fica na superfície dessas células dos glóbulos vermelhos. E todo mundo que tem essa proteína, eles denominaram de fator RH positivo, quem tem essa proteína nas hemácias, nos glóbulos vermelhos.
Só que perceberam que tem uma parcela da população que não possui essa proteína nas hemácias. E o que que acontece? Quando a gente coloca em contato sangue de pessoas que possuem essa proteína em pessoas que não possuem essa proteína, que são fator RH negativo, ocorre essa reação de destruição das hemácias. Ocorre uma aglutinação das hemácias e há uma incompatibilidade sanguínea. Então, eles descobriram através desse experimento que quem é fator RH negativo, quem não tem essa proteína nos glóbulos vermelhos, quando entra em contato com o sangue que tem essa proteína, eles produzem anticorpos que destroem as hemácias que têm essa proteína. E aí não dá bom, né, gente? Dá ruim, dá uma incompatibilidade entre o sangue. Então, pessoas RH positivo possuem essa proteína em volta das hemácias e pessoas RH negativo não possuem essa proteína em volta das hemácias. O que que acontece se eu fizer uma transfusão de sangue, a doação de sangue de uma pessoa RH positivo para alguém de RH negativo? A pessoa de RH negativo vai começar a produzir anticorpos contra as hemácias positivas e vão destruir essas hemácias, causando uma série de problemas metabólicos na pessoa, tá bom? E aí vocês devem estar se perguntando, e o contrário, é possível? O contrário é possível. Se pessoas que não têm a proteína, que resolverem doar sangue, fizer uma transfusão, por exemplo, para uma pessoa que tem o fator RH, a pessoa que tem fator RH vai produzir anticorpos contra o fator RH? Claro que não. Ela mesma tem o fator RH. Então, como é que ela vai produzir anticorpos contra ela mesma? Né? Não faz sentido. E como o sangue negativo não tem proteína, não tem esse antígeno, ela não vai produzir anticorpos contra aquela hemácia, porque a que está administrando não tem. Então, a compatibilidade é sempre de sangue negativo para sangue positivo. O contrário não é possível, de sangue positivo para negativo não pode, porque vai haver o estímulo à produção de anticorpos e esses anticorpos vão destruir as hemácias de sangue positivo, de fator RH positivo. E aí, gente, eu tenho um segredo para vocês. Sabe como que determina quem tem e quem não tem esse fator RH? A genética. Lembrem lá, se não me engano, da segunda aula de biologia que a gente teve, na nossa última aula, que a gente estava estudando a primeira lei de Mendel, a gente estudou lá os azão, azinho, azinho, azinho. A determinação do fator RH também é determinada por um gene, chamado gene R, que a gente pode chamar aqui. E esse gene, pessoal, quando ele está de forma dominante na pessoa, por exemplo, o que é estar na forma dominante? Quando a pessoa é Rzão, Rzão, ou Rzão, Rzinho, a pessoa é considerada fator RH positivo. Ela produz a proteína em volta da hemácia dela. Agora, se a pessoa é Rzinho, Rzinho, tem dois alelos recessivos para esse gene, ela é fator RH negativo. Ela não produz a proteína nas hemácias. Vocês lembram que a gente falou na segunda aula que a presença dos nossos genes comanda a produção de proteínas nas nossas células. Então, o gene que comanda a produção da proteína do fator RH nas hemácias é o gene R. Sendo que suas formas dominantes, quando a pessoa ganha um Rzão do pai e um Rzão da mãe, né? A gente sempre tem um alelo do pai, um alelo da mãe. Ou quando a pessoa ganha um Rzão de um pai e um Rzinho da mãe, ou o contrário, né? Ganha um Rzão e um Rzinho do outro, o fator RH vai ser positivo. Então, a determinação é essa de dominância completa. Pessoas que são alelos dominantes, ou dois dominantes ou um dominante só, vão ter fator RH positivo. Pessoas que ganharam um alelo recessivo de cada pai, né? Um do pai e um da mãe, eles têm fator RH negativo. Aí, por exemplo, se o Enem chegar e perguntar para vocês uma questão de cruzamentos, né? Casamentos que geram descendentes. Se ele falar assim, duas pessoas de sangue RH, de fator RH negativo, podem ter um descendente de fator RH positivo do sangue? O que vocês vão fazer? Vocês vão lembrar que todo mundo que é,
que é fator RH negativo, é Rzinho, Rzinho. Então você faz aquele quadro, né? Deixa eu colocar aqui separado aqui de uma vez. Você faz aquele quadro de Pinet que a gente aprendeu. Você coloca o Rzinho, Rzinho de um dos pais de um lado e o Rzinho, Rzinho do outro pai do outro. E faz um quadro com quatro espaços e junta os gametas de cada um. Rzinho com Rzinho, Rzinho, Rzinho. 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 O que vocês estão percebendo, gente? Duas pessoas de sangue negativo só podem gerar descendentes de fator RH negativo também, ó. Todo mundo é fator RH negativo. Então é impossível duas pessoas que têm um fator RH negativo ter um filho com o fator RH positivo. Isso vocês precisam saber. Vamos fazer outro tipo de compatibilidade aqui também, ó, para a gente treinar. Aí vocês, a questão às vezes contextualiza, né, e pergunta assim: duas pessoas onde o homem é Rzão, Rzinho, vamos botar aqui, Rzão, Rzinho, e a mulher é Rzão, Rzinho. Vai perguntar os descendentes deles, os filhos possíveis. Primeiro vamos descobrir qual que é o fator RH dos pais. Se esse pai é Rzão, Rzinho, ó, ele tem um alelo dominante. E vocês aprenderam que basta um alelo dominante para o fator RH existir. Então, ele é RH positivo. A mãe, a mesma coisa. Se ela tem um alelo dominante, ela também é fator RH positivo. Vamos ver quais são as possibilidades dos filhos deles, ó. Se esse Rzão juntar com esse Rzão, vai dar um filho Rzão, Rzão. Se esse Rzinho juntar com esse Rzão, Rzão, Rzinho. Sempre coloquem um alelo dominante na frente, tá? Então, por mais que tenha Rzinho, Rzão, o Rzão sempre vem na frente. Rzão com Rzinho, Rzão, Rzinho. Rzinho com Rzinho, Rzinho, Rzinho. Vamos ver agora os fenótipos, as características, o fator RH de cada um. Esse Rzão, Rzinho, ó, ele tem dois alelos dominantes. Bastava um para ele já ser fator RH positivo, né? Então ele é fator RH positivo. Esse aqui, Rzão, Rzinho, ele tem um alelo dominante. Então ele também é fator RH positivo. Esse aqui, Rzão, Rzinho, também tem um alelo dominante. O Rzão também vai ser fator RH positivo. E esse último aqui, gente, é Rzinho, Rzinho. A gente aprendeu que quando os alelos estão recessivos, ele não produz a proteína lá nas hemácias. Então, esse aqui vai ser fator RH negativo. Aí, às vezes, o exercício pergunta: entre um casal heterozigoto, o que é heterozigoto? Que tem dois alelos diferentes. Hetero, diferente. Heterozigoto, alelos diferentes. Então, entre dois casais que são heterozigotos, é possível que nasça um filho com fator RH positivo? Ó, negativo? Se perguntar, vocês vão responder: é possível sim, ó, porque se juntar esse Rzinho de um com Rzinho de outro, gera uma pessoa com RH negativo, tá? E se perguntar qual a probabilidade de nascer um filho com fator RH negativo, o que que vocês fazem? Vocês calculam quantas possibilidades totais você tem. São quatro possibilidades, né? Ele pode ser Rzão, Rzão, ou Rzão, Rzinho, Rzão, Rzinho, ou Rzinho, Rzinho. Dentre quatro possibilidades, quantas são o fator RH negativo? Só essa aqui. Então, é uma. Um quarto, que é a mesma coisa que 25%, né? Então, qual que é a probabilidade desse casal ter um filho com fator RH negativo? 25%, que vocês descobririam, tá? Então, esse tipo de compatibilidade, gente, é a primeira lei de Mendel. A gente estuda lá em genética e a gente está só aplicando esse estudo da primeira lei de Mendel em uma proteína que condiciona o fator RH, tá bom? Então, isso é muito mais aplicado do que só estudar a primeira lei de Mendel lá sozinho. Isso aqui já é aplicado já em doações de sangue, transfusão de sangue e principalmente na compatibilidade sanguínea. Gravem isso aí, que pessoas com fator RH positivo não podem doar sangue para pessoas com fator RH negativo. Por quê? Porque a pessoa que tem fator RH negativo vai começar a produzir anticorpos contra. Beleza? Figura boa aí para vocês verem, né? Contra as hemácias de fator RH positivo. E aí vão destruir essas hemácias.
E aí, se a questão puxar para o lado da genética, puxar para o lado da primeira lei de Mendel, vocês já sabem a compatibilidade. É só fazer o quadro de Punnett, fazer aquelas quatro possibilidades e calcular aquilo que o exercício está pedindo dentro das quatro possibilidades. Só que, gente, tem também, deixa eu passar o slide aqui, tem também uma outra aplicabilidade desse assunto. Não foi à toa que eu trouxe ele aqui para vocês hoje, não. Porque dentro de um mesmo assunto a gente pode ter várias matérias. Outra aplicação desse conhecimento é em uma doença que costuma cair em prova, que é a chamada eritroblastose fetal, ou também chamada de doença hemolítica do recém-nascido. É uma doença, gente, que a causa dessa doença é exatamente a incompatibilidade entre os fatores, entre o fator RH sanguíneo da mãe e do bebê. Como que acontece essa doença, meninos? Essa doença só acontece quando a mãe, que está gestando, é fator RH negativo. Primeira coisa que vocês precisam saber. Ó, vou até botar aqui no quadro pra gente, tem no slide aí também, ó. A mãe é fator RH negativo, ela é Rzinho, Rzinho. Se o marido dela for fator RH positivo, vamos colocar aqui, pai, for fator RH positivo e tiver um Rzinho, lembra que tem essa possibilidade dele ser Rzão, Rzinho? Se ele for heterozigoto ou se ele for homozigoto dominante, o que que é homozigoto dominante? Dois alelos dominantes juntos. Todos esses dois são fatores RH positivo. Se o pai tiver fator RH positivo e a mãe fator RH negativo, o que pode acontecer? Pode nascer um filho com o fator RH positivo, não pode? Ó, se juntar, opa, eu botei Azão, Azão aqui, Rzão, Rzão, troquei de nome a letra aqui do gene. Rzão, Rzão. Se juntar um Rzão do pai com um Rzinho da mãe, é possível que nasça um filho Rzão, Rzinho. E esse filho, pessoal, vai ser fator RH positivo. O que acontece nesse caso? A mãe, ela não tem fator RH. Então, o sangue que está circulando no corpo dela não tem, nunca entrou em contato com alguém que tenha o sangue fator RH positivo, que tenha aquela proteína. Na primeira gestação dela de um filho RH positivo, o que costuma acontecer? Principalmente no momento do parto, costuma ter alguns rompimentos de capilares, de vasos sanguíneos, e costuma entrar em contato o sangue do filho com a mãe, o sangue do feto com a mãe. E o que vai acontecer se um sangue de RH positivo do filho entrar em contato com o sangue da mãe que é negativo? A mãe vai ficar sensibilizada. O que é isso? O corpo dela vai reconhecer essa proteína do fator RH e vai começar a produzir anticorpos contra esse fator RH. Como na primeira gestação o contato é somente no momento do parto, no primeiro filho a doença não costuma se manifestar. O primeiro filho nasce saudável, não tem nenhuma complicação. Só que depois desse nascimento, o que aconteceu? O corpo da mãe já está sensibilizado, ele já criou a memória imunológica para combater no momento em que ele entra em contato com o fator RH positivo. Aí o que acontece se essa mulher tiver uma segunda gestação com um filho de fator RH positivo? Durante a gestação, caso haja o contato, né, desse sangue da mãe com o feto, a mãe começa a produzir os anticorpos que ela tem memória, já agora, né, e começa a destruir as hemácias do feto, com ele ainda em desenvolvimento. E aí que se instala a doença da eritroblastose fetal. Ela costuma acontecer na segunda gestação de um filho de fator RH positivo, filho de uma mãe fator RH negativo. E aí, gente, os sintomas, as consequências dessa doença, elas costumam ser graves. Pode gerar surdez devido ao acúmulo de uma substância lá que é gerada pela degradação das hemácias, pode gerar uma anemia bem forte, consequências neurológicas. É uma doença bem grave. Como que é feito o tratamento hoje em dia? Existe um tratamento, mas ele precisa ser feito, ele existe para as pessoas que têm conhecimento sobre essa compatibilidade sanguínea. Por isso, a necessidade de saber o tipo sanguíneo, fazer os exames pré-natais, para detectar se tem essa incompatibilidade, se a mãe é negativa,
O pai é positivo e o filho é positivo. Por quê? Aí já na primeira gestação, no momento do parto, no momento em que tiver esse primeiro contato do sangue positivo do feto com o negativo da mãe, eles administram um soro na mãe. Esse soro contendo anticorpos, eles vão destruir as hemácias do feto que entrarem em contato ali rapidinho e a mãe não vai ser sensibilizada. Ela não vai criar células de memória. Aí na segunda gestação, o corpo dela não vai reagir contra o feto, né? Na segunda gestação precisa tomar o soro também no momento do parto. Mas então, tem tratamento hoje em dia, desde que se tenha conhecimento prévio, de que existe essa incompatibilidade sanguínea. Então, vocês podem ver, se puder colocar o slide grandão aí para vocês verem essa compatibilidade entre, o tipo sanguíneo. Tá aparecendo aí já, não tá? O slide? Vocês podem ver aí nessa figura grande, pessoal, que o pai era RH positivo, ó. A mãe era fator RH negativo e não tinha anticorpos, não era sensibilizada contra o fator RH positivo. O que que aconteceu? Gerou um feto, um filho com fator RH positivo, que tinha aquela proteína. Aí na primeira gestação, ó, entrou em contato esse sangue do feto com a mãe foi sensibilizada. Ó, a mãe agora começa a produzir anticorpos, agora ela tem memória imunológica. E começa a produzir anticorpos contra fator RH. Anticorpo, gente, está preparado para combater sempre que ele entra em contato com o antígeno, com a proteína. Então, o que que acontece na segunda gestação? Na segunda gestação, como o filho tinha RH positivo, a mãe já tinha anticorpos contra o fator RH. O que que vai acontecer? Os anticorpos vão destruir as hemácias do feto, ainda em desenvolvimento, causando essa série de consequências, que é a eritroblastose fetal. Então, gente, esse tópico do fator RH, ele é um tópico muito fácil de cair no Enem, porque tem vários modos pelo qual podem ser cobrados, tá? Pode cair a primeira lei de Mendel, a compatibilidade genética, pode cair a presença do antígeno, a reação imunológica, pode cair vários aspectos, tá bom? O Cauã tem uma pergunta. Por exemplo, quais os tipos de sangue são positivo, Rzão, e quais são negativos? O Cauã, o fator RH, ele não está associado com o tipo de sangue, tá? Eu acho que você está se referindo ao sangue tipo A, tipo B, tipo AB e tipo O, né? A determinação do tipo sanguíneo é feito por outro gene, um gene chamado I, tá? A gente dá até uma outra letra porque é um gene diferente. Então, como é outro gene, não influencia no fator RH. Para ter a proteína ou não, bastam os alelos do gene R. Ou Rzão, Rzão, ou Rzinho, Rzinho. Ou Rzão, Rzinho. Tá? Então, o tipo sanguíneo não tem relação com o fator RH. A gente só junta essas características por quê? Porque existe compatibilidade e incompatibilidade com os tipos sanguíneos também, né? Tipo O, tipo AB, tem sangues que podem doar para outros sangues. Mas isso aí já é um outro tópico que a gente estuda à parte. Samara, a doença afeta a mãe ou o feto? A doença afeta o feto, tá, Samara? Ela destrói as hemácias do feto e aí as consequências são no feto. Podem causar um mau desenvolvimento embrionário dele, um derramamento de bile, né, que é uma substância lá do sistema digestivo. Pode causar surdez devido ao acúmulo de uma substância no tecido nervoso e doenças também relacionadas ao tecido nervoso. Então, o problema todo da doença é essa reação imunológica que ocorre na segunda gestação, a mãe destruindo as hemácias do feto, tá? Entendeu direitinho, Samara? Então, a doença afeta o feto. Chama doença hemolítica do recém-nascido, tá? Beleza, Cauã. Então vamos para frente, ó. Vamos ver as características, ó. É uma doença relacionada ao fator RH, caracterizada pela destruição das hemácias do feto ou recém-nascido, devido à interação antígeno-anticorpo que pode levá-lo à morte, a reação da segunda gestação. Ela pode ser evitada e para isso é necessário que a mãe, logo após o parto do primeiro filho de fator RH positivo, receba um soro contendo o anticorpo anti-RH. O soro provoca a morte das hemácias do bebê que entrar em contato com o sangue materno e evita a sensibilização da mãe à produção de anticorpos. Então, tá aí a importância, né? O Enem pode contextualizar isso com a importância de exames pré-natais, a importância da gente saber o tipo sanguíneo, a importância de fazer todos os exames, né? Então, tem várias formas que o Enem pode cobrar.
Eu trouxe aqui uma possível, né, uma dica para vocês como resolver uma questão nesse assunto. Nessa pergunta aqui, gente, eu trouxe uma notícia, ó, uma notícia sobre incompatibilidade sanguínea. A incompatibilidade sanguínea se deve à interação entre proteínas que podem ou não estar presentes no sangue humano. Quando ocorre, provoca doenças que podem ter sintomas leves a graves. Aí perguntou: a eritroblastose fetal é uma das doenças relacionadas à incompatibilidade sanguínea citada no texto. Uma mulher pretende ter um filho e teme que seu filho tenha a doença hemolítica do recém-nascido. Ó, ela está com medo que o filho possa desenvolver essa doença. Essa mulher fez os exames necessários para descobrir qual o seu tipo sanguíneo e descobriu que ela era fator RH positivo. Ó, não importa pra gente agora o tipo sanguíneo de se é tipo O, tipo B, tipo AB. Importa o fator RH nesse caso aqui da eritroblastose. Essa mulher descobriu que ela é fator RH positivo. E a questão perguntou: qual a probabilidade do filho dessa mulher ter a doença? Gente, quem vai responder aí pra gente no chat, ó? Respondam pra mim essa questão aí. Qual que é a probabilidade do filho dessa mulher desenvolver a doença? Se ela é fator RH positivo? Vou dar um minutinho aí para vocês responderem. Pode deixar a questão na tela lá. Vocês aprenderam como que a doença ocorre. Ah, o Cauã já matou a charada aí, ó. Nenhuma, perfeito, Cauã. Gente, vamos recapitular. A gente viu que a doença ocorre quando a mãe é fator RH. Não, o Slane não é essa a resposta, não é a letra A, não. Isso, o Cauã que acertou. A doença ocorre quando a mãe é fator RH negativo. Por que que ocorre quando ela é negativo? Porque quando a mãe não tem fator RH no sangue, ela tem a capacidade de produzir anticorpos contra quem tenha. Então, pense bem, tentem não decorar isso aí não, gente. Não decora A, negativo e positivo. Tentem associar a biologia mesmo. Ó, vamos pensar. Se a mãe ela tem fator RH negativo, ela, nas hemácias dela, não tem aquela proteína. Ou seja, ela vai reagir contra quem tenha. Então, se o feto tiver, ela vai reagir contra quem tenha, se ela já tiver sido sensibilizada. Se a mãe tem fator RH positivo, que nem essa questão aqui, como que ela vai reagir contra quem tenha, se ela mesma tem? Então, ela não produz anticorpos. Se essa mulher da questão descobriu que ela é fator RH positivo, não tem nenhuma chance dela desenvolver essa doença. Então, vamos ver as opções aqui. Ó, a letra A falou que a probabilidade dependerá do fator RH do pai da criança. Nesse caso, gente, não vai depender disso, porque a mãe já é fator RH positivo. Se a mãe já tem sangue positivo, ela está preparada para qualquer sangue positivo que entre em contato com ela. Ela tanto pode receber doação de sangue, né, de outras pessoas que tenham fator RH negativo, que tem positivo, porque ela mesma tem a proteína. Então, ela nunca vai reagir contra quem tenha. Ela mesma tem, então não depende do pai nesse caso. Na letra B, 50% de chance de ter a doença, pois a mulher é fator RH positivo? Não, errado, não é 50%, é 0%, né? Zero, a chance é zero, porque a mãe tem fator RH negativo. C, nenhuma, ó, percebam que a letra C e a letra D, elas duas falam nenhuma, mas olha a explicação. Nenhuma, pois o sangue dessa mulher é O, o que impossibilita a doença? Nada a ver, né, gente? O tipo sanguíneo dessa mulher não influencia no fator RH. Falei que o gene para o tipo sanguíneo é um outro gene, que tem outra letra, outro nome, que determina o tipo. Agora não é o fator RH. E aí na letra D falou nenhuma, pois a eritroblastose fetal só ocorre em mulheres com fator RH negativo. Perfeito. O Cauã perguntou, a criança pode ser negativa sem ter nenhum problema? Tranquilo, Cauã. Você lembra que quem tem fator RH negativo pode doar sangue para quem é positivo?
né? Quem é fator RH negativo não tem aquela proteína nas hemácias. Tenta não decorar, tenta só associar, entender. Quem é fator RH negativo não tem aquela proteína. Então, ele não vai fazer mal para ninguém, ele não vai induzir a pessoa a produzir anticorpos para destruir, porque ele não tem. Então, quem é fator RH negativo não dá problema nenhum. Pode doar o sangue, é compatível, né? Ter o filho com fator RH positivo, sem nenhum problema. Beleza, gente? Então, vou passar para o nosso segundo tópico de hoje. Já está aparecendo aqui já, né? Então, pessoal, o nosso segundo assunto de hoje, a gente vai mudar um pouquinho de tema, né? A gente vai... Beleza, Cauã? Entendeu, né? A gente vai mudar um pouquinho o nosso foco, né? Vamos sair um pouquinho das doenças humanas, das características humanas. E a gente vai passar para um assunto que vira e mexe e cai no Enem também, né, gente? Que é o tópico da fotossíntese. Tem gente que acha que é difícil, tem gente que acha que é complexo. Mas vamos tentar entender, né? Vamos tentar associar, entender as funções, entender essas associações com as reações químicas, né? Com a vida real, quanto à importância, para que a gente não precise decorar nada, para que a gente grave as coisas como consequência e não como objetivo. O que que é a fotossíntese, pessoal? A fotossíntese é uma reação química realizada por seres autótrofos ou autotrófos, os dois jeitos estão certos de falar. O importante é saber o que que o nome significa. Auto significa ele mesmo e trofo está relacionado com alimento. Então, autotrófico é o organismo que produz o próprio alimento. São o fitoplâncton, as plantas principalmente, né? São organismos que eles não vão lá comer um alimento, né, do meio exterior, eles não vão adquirir o alimento do meio exterior. Eles mesmos produzem o próprio alimento. Mas como esse alimento deles, né, que é o carboidrato, nós não precisamos comer carboidratos e outros nutrientes para poder fazer as nossas reações metabólicas, a planta também precisa de carboidratos. A diferença é que a planta não vai comer um pãozinho, né? A planta ela vai produzir o próprio carboidrato. Olha que importância. Então, a fotossíntese é essa reação química que tem a função de produzir os carboidratos que a planta vai utilizar para as reações metabólicas dela, para o funcionamento, para crescer, para gerar mais folhas, crescer em tamanho, gerar flor, se reproduzir, gerar frutos. Então, os seres fotossintetizantes realizam a fotossíntese para que eles tenham esse carboidrato, também chamada de glicose, né? Essas moléculas de glicose, que vão servir de alimento para elas. E, gente, a importância da fotossíntese, ela vai muito além de produzir o próprio alimento para a planta. A fotossíntese é um processo metabólico, uma reação química, que coloca nas cadeias alimentares, coloca nos ecossistemas esse alimento, essa energia. A gente vai estudar um pouquinho depois ainda hoje as cadeias alimentares e teias alimentares. Os seres autotróficos, eles são os seres que colocam a energia na cadeia alimentar. São os seres que transformam componentes inorgânicos do ambiente, como luz, água, né? Energia, água, gás carbônico, em componentes orgânicos, componentes que servem de alimento, carboidratos, né? São as plantas que colocam esses carboidratos, essa energia nos ecossistemas. E aí os consumidores, eles consomem os produtores, que são as plantas, e outros consumidores consomem outros consumidores, e assim a cadeia alimentar segue. Então, a importância da fotossíntese vai muito além dos benefícios para ela mesma. São benefícios que vão para o ecossistema. Além de, claro, né, pessoal, fixação de gás carbônico, liberação de oxigênio, que é utilizado por vários outros organismos do ecossistema. Então, a fotossíntese é um processo central, importante para a manutenção da biodiversidade no nosso planeta. As plantas fazendo esse processo, elas estão beneficiando não só elas mesmas, elas estão colocando e ciclando matérias no ambiente que são utilizadas para outros organismos também. Então, olha a definição que vocês estão vendo aí, ó.
Fotossíntese é a conversão que os organismos fotossintetizantes fazem da energia luminosa em energia química, a partir da assimilação de gás carbônico. Olhem a fórmula, gente, a reação da fotossíntese, ó. 6 moléculas de CO2 mais 12 moléculas de água, de H2O, através da energia luminosa e de pigmentos como a clorofila, produzem moléculas de glicose, ó, C6H12O6, mais 6 moléculas de oxigênio, mais 6 moléculas de água. O que que aconteceu nessa reação química, gente? Gás carbônico, água e energia luminosa foram convertidos em carboidratos, glicose, oxigênio e água. É o que vocês estão vendo aqui nessa figura aqui do lado, ó. A planta, ela está consumindo energia, prestem muita atenção nas setinhas, ó, o sentido das setinhas, está falando para onde vai o recurso. Ó. A energia luminosa vai entrar na reação, o gás carbônico absorvido do ar onde a planta está vai entrar na reação, a água vai entrar na reação também, absorvida do solo pelas raízes, e a glicose vai ser liberada pela planta e consumida por ela mesma, né? Ou para os seres que consomem as plantas. E o oxigênio vai ser liberado no ar. Aí a gente olha esse desenho e acha que é só isso, né, pessoal? Acho que a fotossíntese está resumida aqui. Mas a gente precisa entender melhor. A biologia, ela precisa estudar esses processos mais de perto. Precisa estudar microscopicamente como que ocorre esse processo para a gente entender melhor. Então, vamos aprender de pertinho, ó, como que ocorre esse processo dentro das plantas. Vamos imaginar que a gente está com um microscópio super potente aqui agora e que a gente está vendo tudo bem de pertinho. O que que a gente está vendo nessa figura aqui, meninos? Essa figura verde, essa estrutura verde que vocês estão vendo, são chamadas de cloroplastos. Cloroplastos são organelas, isso aí, para saber o que é uma organela, vocês vão ter que lembrar da primeira aula aqui do intensivão que eu dei para vocês. Falei que organelas são órgãos pequenininhos, existentes nas células, que têm uma função específica, né? Então, em todas as células vegetais, vão existir organelas chamadas cloroplastos. Essas organelas têm uma função específica na planta, que é a realização da fotossíntese. Então, se eu no Enem perguntar onde ocorre a fotossíntese, vocês vão falar que ocorrem nos cloroplastos, tá bom? E dentro dos cloroplastos, existem compartimentos também. Acho que apareceu ali a janela, ó. Aparecem compartimentos também. Dentro dos cloroplastos existem tilacoides. Vocês estão vendo essa estrutura aqui mais ou menos empilhada, né? São estruturas em formas de disco que ficam empilhadas umas em cima das outras. E esses tilacoides, assim como os cloroplastos, são lotados de um pigmento verde chamado clorofila. Tem outros pigmentos também, carotenoides, outros tipos de clorofila, que são auxiliares também. Mas o principal é o pigmento chamado clorofila, o que faz a planta emitir essa coloração verde. Ele absorve os comprimentos de onda e emite só a coloração verde. Então, os cloroplastos, eles têm essa clorofila, que é um pigmento auxiliar no processo de fotossíntese. E fora dos tilacoides, a gente chama esse espaço dentro do cloroplastos de estroma, tá bem? Então, as reações que ocorrem fora dos tilacoides ocorrem no estroma. E existem reações que ocorrem lá nas membranas do tilacoide. Quais reações que são essas? A fotossíntese em si, ela é dividida em dois processos. O primeiro processo é a etapa fotoquímica. Por que que essa etapa chama fotoquímica? Antigamente a gente chamava ela fase clara, né? Por que que ela chama fotoquímica? Porque é uma etapa dependente de luz. É uma etapa que só ocorre na presença de energia luminosa. Essa etapa, que ela está listada aqui no cantinho, depois a gente vai ver os componentes dela aqui direitinho, mas essa etapa que vocês estão vendo do lado esquerdo do cloroplasto, ela só ocorre na presença de luz solar,
Tá bem? Então, ocorre na membrana dos tilacoides na presença de luz. A etapa, e a gente vai falar dela daqui a pouquinho. A etapa química já é uma etapa que ocorre no estroma dos tilacoides, não, desculpa, dos cloroplastos. Não ocorre lá nas membranas dos tilacoides, ocorre no estroma, na substância que está lá no cloroplasto, mas não está no tilacoide. E essa etapa é chamada de etapa química ou etapa de assimilação de carbono, dependendo do livro, chama de um nome diferente, né? Que antigamente falava de fase escura. Eu não gosto muito do termo fase escura porque fica parecendo que ela só ocorre de noite, né? Só ocorre na foto, não ocorre durante o dia, né? Mas esse nome da fase escura, essa etapa, quer dizer que ela não é dependente de luz. Ela pode ocorrer na presença de luz também, mas ela não depende da luz como a etapa fotoquímica, tá? Então, por isso esse nome. Se perguntarem ou se pedirem para vocês explicarem, discorrer, né? Vocês vão falar etapa fotoquímica e etapa química, tá? Que eu acho mais fácil da gente assimilar. Então, etapa fotoquímica só ocorre na presença de luz. Etapa química não tem necessidade de luz para ocorrer, tá bom? Vamos ver a etapa fotoquímica primeiro, para a gente entender como ocorre melhor esse processo. Nesse processo da etapa fotoquímica, a primeira reação que precisa acontecer é a presença de energia luminosa. Lá na aula de física, vocês devem estar acostumados a saber que a energia luminosa, ela é passada, né, na forma de fótons. O que que acontece quando a luz solar atinge os tilacoides que estão cheios de clorofila? Os fótons, meninos, fazem uma reação química, né, física, na verdade, né, de excitação de elétrons. Os elétrons, eles ficam cheios de energia e vão sendo passados umas para as moléculas de clorofilas, umas do lado das outras. E essa excitação de elétrons gera uma energia, né, pessoal? Então, a energia química, ela é passada através de fótons que excitam os elétrons. O que que vai acontecer nessa excitação de elétrons? Vai ocorrer a necessidade de absorver mais um elétron do ambiente. Esse elétron que vai ser utilizado do ambiente vai ser adquirido através de um processo químico chamado de fotólise da água. Vocês podem ver aqui embaixo que tem uma molécula de água entrando nos tilacoides, ou entrando na reação. Essa molécula de água vai ser quebrada quimicamente e o elétron resultante dessa reação de fotólise da água vai ser utilizado para as etapas fotoquímicas. Por isso que a fotossíntese depende da água. Por que que uma plantinha precisa da água? Porque ela vai utilizar a água para realizar uma fotólise e capturar esse elétron da água. No momento em que ela captura e utiliza esse elétron que fica faltando dela aqui, né? Ela utiliza esse elétron, vai ocorrer a liberação de oxigênio. Olha lá a setinha para cima. Vai ocorrer a liberação de oxigênio e a produção de umas moléculas importantíssimas para a próxima fase. Esses elétrons que vão sendo excitados lá nos tilacoides, eles transformam uma molécula de ADP, adenosina difosfato, que tem dois fosfatos, em uma molécula de ATP, adenosina trifosfato. E essa molécula de ATP, gente, é o sinônimo de energia para a célula. É uma molécula que tem energia química armazenada nela. E esse ATP vai ser utilizado para a próxima fase que a gente vai estudar. Outra coisa que ocorre na etapa fotoquímica que vocês precisam assimilar é que esse hidrogênio que vocês viram que foi adquirido através da fotólise da água, ele não vai ser perdido, né? Vocês viram que o elétron foi para o ATP, o oxigênio foi liberado no ambiente e o hidrogênio, esses dois hidrogênios aqui, eles vão transformar uma molécula de NADP a uma molécula de NADPH. Que também vai ser utilizada na etapa química. Então, olha que interessante. Todos esses processos que a planta adquiriu, tanto a luz solar para excitar os elétrons, tanto a água para fornecer o oxigênio no ambiente, restaurar o NADP e NADPH,
e o elétron que vai transformar o ADP em ATP, eles são essenciais para a próxima fase. Então, uma etapa ocorre e a outra vai ocorrer logo em seguida, com os produtos do que foi gerado na primeira fase. Tá bom? O Cauã, as plantas que armazenam água, elas são típicas de ambientes onde não há água frequentemente, né? Então, é um mecanismo evolutivo, a gente vai falar de evolução ainda hoje, é um mecanismo evolutivo para elas ficarem resistentes a esse ambiente, não morrerem muito fácil. Se elas conseguem armazenar lá nas células dela, lá no vacúolo delas, né? Aquela organela armazenadora. Se tem uma planta que consegue armazenar muita água naquele vacúolo, pode ter falta de água no ambiente que ela vai utilizar essa água de reserva do vacúolo para fazer fotossíntese. Então é uma planta que vai sobreviver melhor no ambiente, né? Uma reserva de água. Ou faltou água no ambiente, vou utilizar essa aqui que eu guardei, e aí a planta sobrevive, né? E aí se dá bem nesse ambiente mais seco. São as plantas xerófitas, tá bom? Então, vamos recapitular a etapa fotoquímica antes da gente ver a etapa química. Olha aqui os númerozinhos que eu listei para vocês, ó, no slide grande, ó. Primeira etapa, absorção de luz pela clorofila. A luz solar vai ser absorvida pela clorofila presente lá na membrana dos tilacoides. Dois, síntese de ATP. ATP é essa molécula de energia aqui, ó, adenosina trifosfato. Como que ela foi produzida? Através do elétron adquirido na fotólise da água, que transformou o ADP em ATP. Terceiro ponto, fotólise da água. Ó, uma molécula de água entrou aqui na reação e foi quebrada para ser utilizada aqui nos processos e liberar oxigênio. 4, síntese de NADPH, ó, produção de NADPH. Como que o NADPH foi produzido? Vocês estão percebendo que tem um hidrogênio aqui a mais? De onde veio esse hidrogênio? Veio da fotólise da água, veio da água. Então, esse hidrogênio presente na molécula de NADPH foi adquirido através da fotólise da água. E por último, a produção de oxigênio. Então, se o Enem perguntar, gente, em que fase que ocorre a liberação de oxigênio no processo fotossintético? Vocês vão responder que na etapa fotoquímica. De onde vem esse oxigênio? Da hidrólise da água. De onde que vem essa água? A planta absorve do ambiente, tá bom? Se perguntar também, de onde que veio o hidrogênio para a restauração de NADP a NADPH? Veio da fotólise da água também. E de onde que veio o elétron que vai transformar o ADP em ATP? Veio também da fotólise da água. Então vocês estão percebendo aí a importância da água para a reação da fotossíntese. Juntamente com a luz, com a energia solar, né, os fótons que vão ser adquiridos na energia solar, essas reações da etapa fotoquímica ocorrem. E aí agora a gente passa para a etapa química. E, gente, não é uma coisa diferente da etapa fotoquímica, não é uma coisa que vocês vão estudar, ah, eu tenho que estudar duas coisas paralelas. Não, uma está interligada com a outra. Isso tudo está associado. Então, não deixem de associar uma etapa com a outra. Na etapa química, aquela que não depende de luz, a gente costuma chamar ela também de etapa de fixação de carbono. Por quê? É na etapa química que a molécula de CO2 vai entrar na reação, vai ser utilizada. Então, as plantas, elas absorvem moléculas de CO2 do ambiente para serem utilizadas na etapa química da fotossíntese. Então, vai entrar a molécula de CO2 na etapa química. E na etapa química, gente, ocorre um ciclo de reações químicas chamados de ciclo de Calvin, ou ciclo de Calvin-Benson, né? Foram esses dois caras que descobriram esse ciclo, então, por isso que chama de Calvin-Benson. Esse ciclo de Calvin, gente, se vocês pegarem para ver ele lá detalhadamente no livro, é um monte de nome, 3-fosfoglicerato, piruvato, um monte de nome, né, estranho, que vocês não precisam ficar decorando. Por quê? Porque o importante é saber o processo. Estou falando desde o primeiro dia de aula.
Tem um monte de enzimas lá importantes, vão ver a Rubisco, que faz o processo, tem, mas o importante é vocês saberem o geralzão, o que, que ocorre nesse processo que é importante para o ecossistema e para a planta. Então, o que, que vai acontecer nesse ciclo de Calvin? Com uma molécula de ATP e NADPH produzidas na etapa fotoquímica, nesse ciclo de Calvin, o carbono adquirido através do ambiente vai ser utilizado para a produção de açúcar. Gente, açúcar é o carboidrato, é a glicose, é o C6H12O6, aquela molécula que é o objetivo da fotossíntese, é o alimento que a planta utiliza para outras reações metabólicas. A gente não come o nosso alimento buscando um produto para fazer nossas reações químicas. As plantas também precisam desse carboidrato, dessa glicose. Então, nessa etapa, as reações químicas transformam, utilizam o ATP, adenosina trifosfato, e o NADPH para fazer o ciclo de Calvin, que vai fixar esse carbono que vocês estão vendo aqui e produzir esse carboidrato, o açúcar. O que, que vai acontecer com esse açúcar? A planta vai utilizar, é o alimento dela. A planta vai utilizar para as outras reações químicas dela. E o mais interessante, esse ciclo de Calvin, depois que ele utiliza o ATP e o NADPH, ele regenera, ó, vocês estão percebendo? O NADPH voltou a virar NADP, foi liberado o hidrogênio aqui na reação. Então ele virou NADP de volta e o ATP virou ADP também, porque liberou o fosfato inorgânico que ele tinha ali na reação. Ou seja, essas moléculas foram regeneradas para serem utilizadas novamente na etapa fotoquímica. Então, por isso que a gente chama de um ciclo. É um ciclo de reações, é um ciclo que se retroalimenta através, claro, né, das substâncias inorgânicas que eles absorvem do ambiente, como água, CO2 e luz. Esses processos químicos eles vão se regenerando. E aí ocorre a produção de açúcar, de carboidrato, que é o objetivo da fotossíntese. Então, vamos recapitular aqui, ó, na etapa química. CO2 recebe os hidrogênios transportados pelas moléculas de NADPH. Ó, NADPH passou o hidrogênio para cá, para a reação, que vai lá para o carboidrato. Transforma-se em carboidrato, ó, o açúcar sendo produzido. E o ATP volta a ser ADP, mais fosfato inorgânico, que depois que na etapa fotoquímica aqui, que entrar em contato com o elétron liberado da fotólise da água, vai virar ATP de novo, vai entrar no ciclo de Calvin, vai virar ADP e aí esse ciclo continua. Tá bom, gente? Então, esse é o resumão da fotossíntese, gente. Essas duas etapas precisam estar bem claras na mente de vocês, porque às vezes a gente pega a forma errada de estudar. Às vezes o aluno pega aquele ciclo de Calvin lá gigantesco, com um monte de nome estranho e fica tentando decorar esses nomes estranhos. O estudo não vai render e talvez não dê tantos frutos lá na prova. Agora, se você pegar o geralzão para entender o processo, entender a importância, entender os principais processos, essa retroalimentação, de que a planta absorve do ambiente esses componentes e libera no ambiente esses componentes, como o oxigênio, né? Então, isso é mais importante do que saber os nomes em si. Aí tem uma questão para a gente ver se a gente aprendeu mesmo. Ó, trouxe uma notícia recente também, desse ano, falando que folha artificial imita a fotossíntese para produzir energia. Folha artificial converte dióxido de carbono, água e luz solar em combustível. Equipe planeja estender o projeto para utilização em grande escala. Olha que legal, gente, uma folha artificial que faz fotossíntese artificialmente para produzir essa energia, bem legal, né? E aí perguntou na questão, sobre a fotossíntese, é correto afirmar que? Vou começar a ler de baixo para cima, ó, vamos ver se vocês acertam, quero ver a resposta aí no chat, ó, uma por uma. Vamos ver a letra E. Os seres fotossintetizantes utilizam CO2 durante as reações dependentes de luz? Gente, o CO2 entra na reação na etapa fotoquímica, na etapa dependente de luz?
Sim ou não? Coloca aí no chat que eu quero ver se vocês estão sabendo. Será que o CO2 entra lá na etapa fotoquímica? Na etapa de luz, que depende de luz? Vamos ver se alguém acerta aí. Essa última aqui, gente. Olha lá, Samara acertou. Perfeito, Samara. Tá errado. Oh, o Slane também acertou. Cauã também acertou. Maria Eduarda, tô gostando de ver. Tá todo mundo entendendo direitinho. Vocês perceberam, gente, que o CO2 ele não entra na reação lá naquela etapa fotoquímica, não. Isso aí, Cauã. Entra na etapa química, lá naquela fase que não precisa de luz. É a fase da fixação do carbono. E isso, a Maísa também acertou. Olha lá, então, essa última aqui, a letra E, está errada. Parabéns, gente. Vamos para a letra D. O oxigênio produzido na fotossíntese é resultante das reações independentes de luz? Gente, o oxigênio é liberado lá naquela reação química, na etapa química? Será? Lembra lá da molécula de oxigênio sendo liberada no ambiente? Quebrou a água, liberou o oxigênio. Certo ou errado? Sim ou não? Cauã já marcou a dele já, ó. Vamos conferir uma por uma, Cauã, para ver se a gente acertou mesmo. Ó, gente, essa letra D aqui eu também não vou marcar. Por quê? Ó, o oxigênio produzido na fotossíntese resultante das reações independentes da luz, isso, João Vitor, o Slane também, ó, errado. O oxigênio é liberado através da fotólise da água. E a fotólise da água ocorre na etapa fotoquímica. Isso, a Samara também, ó, marcou a dela. Isso aí. Então, o oxigênio liberado, produzido no ambiente, não é liberado, não é resultante das reações independentes de luz da etapa química, não. É da etapa fotoquímica. Isso aí, gente, vocês estão mandando muito bem. Vamos ver a letra C. As reações dependentes de luz ocorrem no estroma do cloroplasto. Vocês acham que a C está certa ou está errada, gente? Ocorre no estroma? Se não ocorre no estroma, ocorre aonde? Coloquem a resposta aí, quero saber se vocês estão ligados aí. Onde que ocorre a reação fotoquímica? É no estroma ou em outro lugar? Aí a gente foi além, né? Não basta saber que está errado, eu quero saber como que seria a frase correta. Onde que ocorre a reação? Isso, Cauã, tá errada mesmo, mas onde que ocorre? Quem lembra aí o local do cloroplasto lá onde ocorre? Não é no estroma. Quem lembra o nome aí daquela estrutura empilhadinha, uma em cima da outra? Tilacoide, ó, pronto, o Cauã tá esperto demais, ó. As reações dependentes de luz ocorrem lá naquelas membranas dos tilacoides. Tá vendo, gente? O importante é a gente não ficar tentando decorar esses nomes, não, vai ficando natural. A gente falou bastante lá, né? Então a gente leu, ó, o tilacoide, o estroma, então vai sendo consequência a gente gravando esses nomes, né? E isso, todo mundo acertando, ó. Membranas dos tilacoides. Então se cair, vocês já sabem o que que é. Então, a letra C eu não vou marcar, porque está falando que ocorre no estroma. E como vocês me falaram que ocorre nos tilacoides, eu não vou marcar. Vamos ver a letra B. O hidrogênio resultante da quebra da água é eliminado da célula durante a fotólise. O hidrogênio é eliminado da célula, gente, ou é utilizado para fazer alguma outra coisa? O hidrogênio, quebrei a água lá, sobrou aquela molécula de aquele de hidrogênio. E aí, esse hidrogênio é eliminado da célula? Será?
Isso aí, João Vitor, não é eliminado da célula, não. Quem aí arrisca responder para que que ele é utilizado? Para onde que vai esse hidrogênio? Errado, Weslane. Isso aí, Weslane, acertou. Quem lembra para onde que vai o hidrogênio? Não é eliminado, não. Certinho, Samara. Vocês lembram que na etapa química ele vai para a molécula e só faltou falar de qual molécula, né, Maísa? A molécula lá de NADPH. Pronto, calma, matou a charada aí, ó. Ele vai lá para a molécula de NADP. Ele transforma essa molécula em NADPH. Aquele H do NADPH, que é uma molécula utilizada na fase escura, ela é produzida, né, graças ao hidrogênio da fotólise da água. Exatamente, meninos, acertaram. Então, como a questão está falando que o hidrogênio vai embora da célula, eliminado da célula, a gente não vai marcar, porque ele não vai embora, ele serve para converter a NADPH. E aí só sobra a letra A, né, gente? Mas como agora sobrou a letra A, a gente já olhou todas as outras questões, a gente marca com certeza, né? Porque a gente já conferiu as outras. Vamos ver o que a A está falando. As reações dependentes de luz convertem energia luminosa em energia química. Exatamente, pessoal. A energia que entrou lá na fase luminosa é a energia solar, né? Essa energia solar foi convertida em energia química naquelas moléculas lá de ATP, lembra? A NADPH é uma energia química que é utilizada nas outras reações químicas, né? Então, essa tá certinha. Como a gente já corrigiu todas as outras, a gente marca com toda certeza essa letra A, tá bom? Parabéns, gente. Vocês acertaram, mandaram super bem, tá? E eu vou passar para o nosso próximo tópico. Se ninguém tiver dúvida, se tiver dúvida, pode deixar aí também, que a gente responde, daqui a pouquinho. Vou passar para o nosso próximo tópico. Trouxe um tópico, gente, de ecologia. Ecologia é um assunto também que costuma cair no Enem, costuma cair contextualizada e tem muita probabilidade de cair no Enem 2021 devido ao contexto em que nós vivemos, onde está havendo muita degradação ambiental, onde as políticas de preservações ambientais, né, não estão sendo totalmente atendidas. Então, o nosso país ele passa por um momento muito delicado em questão de preservação do meio ambiente e esse assunto provavelmente vai cair no Enem 2021. Vocês precisam estar preparados. E dentro desse assunto de degradação ambiental, de ecossistemas, de regeneração de ambientes, a gente cai no ponto de sucessão ecológica. O que que significa uma sucessão ecológica? Vamos colocar ali grande na tela para a gente ver melhor todo esse processo. Olha a definição, gente, ó, para quem gosta de copiar. A Samara perguntou como foi o nome desse conteúdo, estou fazendo um resumo. O que a gente acabou de ver, Samara, que a gente acabou de ver, fotossíntese. O de agora é sucessão ecológica. Tá bom? Olha a definição para quem gosta de copiar, ó. É um processo pelo qual uma estrutura de uma comunidade biológica evolui ao longo do tempo. Gente, a sucessão ecológica é uma transformação de uma comunidade, de um ambiente. É uma transformação desse ambiente, desde a inexistência de espécies biológicas até a existência de muitas espécies biológicas ao mesmo tempo, uma biodiversidade muito grande. Esse processo que leva décadas para acontecer, é um processo muito lento de acontecer, ele é chamado de sucessão ecológica, porque as mudanças vão ocorrendo umas depois das outras, tá? E a gente vai estudar como ocorre esse processo. Antes de estudar como ocorre o processo, eu preciso que vocês saibam que existem dois tipos de sucessão ecológica. Existe a sucessão ecológica primária, que ocorre quando o ambiente que a gente está estudando
nunca foi colonizado anteriormente por espécies, principalmente espécies vegetais, né? Espécies de seres vivos. Por exemplo, afloramentos rochosos, o topo de uma rocha, né? Aqueles ambientes onde antigamente teve um derramamento de lava, né? E a lava se solidificou. Um ambiente onde não era uma floresta antes, não tinha vida ali antes. A vida vai começar a colonizar esse ambiente. Aí a gente chama de sucessão primária, sucessão ecológica primária. Eu tenho ali um topo de rocha, onde só tem rocha, e dali a comunidade vai se estabelecer, o ecossistema vai se formar. E existe também a sucessão secundária. A secundária ocorre em um ambiente que anteriormente estava no seu estágio equilibrado, no seu clímax, que a gente fala, e ele sofreu um processo de degradação. As espécies foram retiradas dali e aí esse processo entrou numa regeneração ecológica secundária. Então, o nome já ajuda bem a associar, gente. Primária, quando nunca ocorreu vida naquele local antes, normalmente são rochas. E aí a comunidade vai começar a se estabelecer. E sucessão ecológica secundária é o resultado de um desmatamento, de uma derrubada, de um incêndio, de um alagamento, algo que destruiu aquele ambiente que estava no seu equilíbrio e agora ele precisa se regenerar, tá? Então, primária e secundária. Vamos estudar aqui nessa imagem bem grandona aqui para a gente ver os estágios da sucessão ecológica. O primeiro estágio da sucessão ecológica, gente, é aquele estágio, né, que a gente está falando principalmente de uma sucessão primária, né? É aquele estágio onde só existem rochas, só existem as pedras, né? Não existe a vida ainda. O que começa a acontecer? Essas rochas, devido a ações ambientais que a gente chama de intemperismo, vento, água, chuva, atrito, essa rocha começa a se desfazer. Ela começa a gerar minerais, começa a se partir em pedaços menores. E esses minerais, eles vão começando a formar uma espécie de solo. Eles vão formando uma camada cada vez maior de solo. Então, esse solo é formado através da ação do intemperismo, ação de fatores ambientais em rochas que vão se quebrando. E esse solo e essas rochas quebradas, juntamente com esse início de solo, eles começam a ser colonizados principalmente por fungos. Fungos são um dos primeiros organismos que chegam a esses ambientes na sucessão ecológica. Por quê? Porque eles se reproduzem por esporos. Esporos são células muito leves que o vento leva muito facilmente. Então, fungos se propagam com uma facilidade muito grande. Então, os primeiros organismos que chegam nesses ambientes são fungos, bactérias, seres ainda bem rudimentares. E esses fungos começam a se associar com algumas algas existentes nessas rochas e começam a colonizar. A gente chama de líquens. Líquens são essas associações de fungos e algas. Depois de um tempo, gente, esse processo é lento, tá? Mas depois de um tempo, esses fungos eles começam a crescer e a morrer. Crescer, a morrer. Crescem, se reproduzem e morrem. Crescem, se reproduzem e morrem. Esse processo de morte e crescimento de fungos, ele vai colocando nesse começo de solo uma matéria orgânica. Fungo é feito de células, né? Vocês aprenderam que células são feitas de componentes inorgânicos, componentes orgânicos, né? Moléculas, carboidratos, proteínas. Esse solo vai começando a ficar fértil, vai começando a ter matéria orgânica. Essa matéria orgânica começa a deixar o solo propício a pequenas plantas. Geralmente são gramíneas, as primeiras plantas a colonizarem esse ambiente. Então, as gramíneas e plantas de porte pequeno começam a colonizar esse ambiente. Elas têm pouca necessidade nutricional, né? São plantas de pequeno porte, não têm tanta necessidade de nutrientes, crescem em solos mais pobres, né? São altamente resistentes à luz solar, porque nesse ambiente ainda não tem sombra, né? É sol direto. Então, geralmente são plantas heliófilas, que a gente fala, que têm afinidade por sol, muito resistentes ao sol. E essas plantas começam a se desenvolver.
quando elas vão se desenvolvendo também naquele processo de crescendo, se reproduzindo e morrendo, crescendo, reproduzindo e morrendo ao longo de vários anos, a camada de solo ela vai aumentando e vai ficando mais fértil ainda, né? Vai depositando mais matéria orgânica nesse solo. E o que que vai acontecendo? Plantas de maior necessidade nutricional começam a colonizar esse ambiente, começam a sobreviver ali e se reproduzir. Plantas que são mais exigentes, que precisam de um solo mais rico em matéria orgânica, que precisa de mais nutrientes. E aí o porte dessas árvores, né, o porte da fisionomia desse ambiente começa a mudar. A gente chama de uma mata secundária, uma vegetação secundária. São árvores que têm um porte maior e que têm uma necessidade nutricional melhor, maior. E aí o porte desse ambiente começa a aumentar. Olha aqui, ó, arbustos, árvores pequenas e geralmente essas espécies elas precisam ser resistentes ao sol também, porque até então não tem muita sombra ainda. Aí o processo continua, décadas à frente começam essas plantas a crescerem, algumas a morrerem, geram frutos, geram sementes, geram mais matéria orgânica no solo e o solo vai ficando cada vez mais rico em matéria orgânica e maior. O que que vai acontecer? Nos estágios finais dessa sucessão ecológica, vai haver a presença de árvores de maior porte. Árvores de grande necessidade nutricional, o solo agora está rico, né? Árvores de grande necessidade nutricional, árvores que dependem da sombra para se desenvolver, porque a mata secundária já fez uma sombrinha ali, então as árvores maiores começaram a crescer. Então, essas árvores começam a colonizar o ambiente. Nesse momento, nesse estágio final da sucessão ecológica, onde a gente já tem árvores de grande porte, onde a gente tem árvores secundárias, onde a gente tem um ambiente completo, a gente chama de estágio clímax. A gente chama de uma floresta em equilíbrio. Lembrando que juntamente com a vegetação, os animais que vão colonizando esse ecossistema também, eles vão gradualmente aumentando a sua complexidade. No começo a gente teria animais de pequeno porte, depois eles conseguem mais alimentos e conseguem se propagar mais fácil, mais rapidamente. E aí quando chega na floresta clímax, a gente já pode ter animais de grande porte, a gente tem uma biodiversidade maior muito grande. E aí essa floresta ela começa a se autossustentar. Não tem mais um estágio de crescimento, de desenvolvimento maior da floresta. Ela fica ali no estágio clímax, que a gente fala, que é o equilíbrio. Ela consome o mesmo tanto que ela produz. Aí a floresta é clímax. Então, esse processo é chamado de sucessão ecológica. É um processo que demora a acontecer, demora muitas décadas para acontecer, e a velocidade vai depender, claro, né? Se o ambiente está passando por uma sucessão primária, que demora mais, ou uma sucessão secundária, que pode demorar um pouco menos, dependendo do banco de sementes que tinha naquele solo, dependendo do estado daquele solo que foi degradado ali, né? Se tinha muita matéria orgânica nele. Então, vai depender do ecossistema do local. E essa sucessão ecológica, gente, olha essa segunda figura aqui, ó. Ela pode ocorrer tanto em ambientes terrestres, tá? Tanto em ambientes aquáticos. Aqui nessa figura, vocês estão vendo esse mesmo processo acontecendo no ambiente aquático, ó. Antes tinha pouco solo, quase nenhum solo, e poucas espécies, pouca complexidade, né? Não tinha muita biodiversidade. Depois o solo foi aumentando de tamanho, as espécies foram entrando numa cadeia alimentar mais complexa. Tanto é que agora a gente tem até espécies terrestres, olha aqui, árvores de maior porte formando um bosque sustentável. Ó, árvores grandes, animais complexos. Então, esse processo de sucessão ecológica pode acontecer tanto em ambientes terrestres quanto em ambientes aquáticos. E, gente, essa tabela aqui que eu estou trazendo para vocês é uma tabela que costuma cair muito em prova, em vestibular e em Enem. É uma tabela que representa questões de consumo e produção de energia, biomassa e biodiversidade nessa sucessão ecológica. Prestem muita atenção nesses esquemas, ó.
Primeiro aqui em cima está o esquema da sucessão ecológica de acordo com a vegetação. Ó, a gente chama de comunidade pioneira as espécies de pequeno porte, as gramíneas, né, plantas pequenininhas que começam a colonizar. Depois, as comunidades intermediárias, elas são compostas de plantas com um porte um pouquinho maior, que são ervas e arbustos. Depois, a gente chega ao estágio das árvores de grande porte, que é chamada de comunidade clímax. Então, a gente definiu o quê? Comunidade pioneira, comunidade intermediária e comunidades clímax. Vamos ver o primeiro tópico da tabela. Produção de matéria bruta barra consumo. O que significa isso? É o tanto de matéria que é produzida pelo tanto de matéria que é consumida por esse ecossistema. Isso é um termo na ecologia muito importante. É preciso saber se um ecossistema está produzindo mais do que o que ele consome, para saber se ele está em desenvolvimento, se ele tem capacidade de regeneração ou se ele já atingiu o seu estágio clímax. Então, vamos associar aqui, produção bruta sobre o consumo. Então, é o tanto que ele produz pelo tanto que ele consome. Nos estágios iniciais, essa razão aqui é maior que 1. Vamos associar aqui no quadro, ó, produção líquida, vou botar aqui, pelo consumo. Se essa relação é maior que 1, ou seja, se ela é positiva, significa que ele está produzindo mais do que o que ele consome. E isso faz sentido, né, pessoal? Os estágios iniciais da sucessão estão em desenvolvimento. Eles têm potencial para produzir mais do que o que eles consomem. Lembra lá das plantinhas de pequeno porte? Elas começam a depositar matéria orgânica no solo. Matéria orgânica que às vezes nem ela tem necessidade tanta de consumir, porque ela tem porte pequeno, cresce rápido, se alastra mais fácil. Então, num estágio inicial de sucessão ecológica, a produção bruta. Deixa eu corrigir aqui. A produção bruta. A produção bruta é maior do que o consumo. O ecossistema produz mais energia, produz mais nutrientes, matéria do que o que ele consome. Então, se ele produz mais do que ele consome, ele tem potencial de crescer. E isso é típico de comunidades pioneiras, estágios iniciais da sucessão, tanto a pioneira quanto a intermediária. Tá? Então, isso eu preciso que vocês saibam, gente, isso aqui é muito importante. Nos estágios iniciais, a produção bruta, ela é maior do que o consumo, ó, maior que 1, ela é positiva. Então, o ecossistema produz mais matéria do que o que ele consome. Matéria orgânica no solo, energia para a cadeia alimentar, então sobra energia, tem potencial de crescer. Agora, na comunidade clímax, essa razão aqui é igual a 1. O que significa ser igual a 1, essa razão? Ó, produção líquida pelo consumo é igual a 1. Significa que o mesmo tanto que ele produz de matéria bruta é o mesmo tanto que ele consome. Isso é o típico de uma floresta em equilíbrio, uma floresta clímax, ou seja, ela produz matéria orgânica, ela produz energia, produz biomassa, mas ela também consome muita matéria orgânica. Lembra das árvores de grande porte, os animais de grande porte? Eles têm uma necessidade muito grande. Então, o mesmo tanto que eles produzem, eles consomem. Relação da produção bruta pelo consumo é igual a 1 nas comunidades clímax. Agora vamos ver o segundo ponto. Produção líquida. Produção líquida, gente, é o resultado disso aqui. É a produção bruta menos o que ele consome. Ó, vou botar aqui. Produção líquida é igual a produção bruta menos o consumo. Ou seja, a produção líquida é tudo que esse ecossistema produz
menos o tanto que ele consome. Nos estágios iniciais, essa produção líquida é alta, né, gente? É só a gente associar aqui ao primeiro tópico da produção bruta. Ó, a produção líquida é alta, por quê? Porque ela consome pouco, aquelas plantinhas ali não tem muita necessidade nutricional, não tem muita particularidade, é de pequeno porte, mas mesmo assim elas produzem muita matéria bruta. Então, nos estágios iniciais, a produção líquida é alta. Já na comunidade clímax, a produção líquida é nula, né, gente? Se o que ela consome é o mesmo em que ela produz, um sobre o outro vai dar zero, né, gente? Um menos o outro vai dar zero. Então, a produção líquida, o que sobra no ecossistema, é nula. Quer dizer que esse ambiente vai morrer? Esse ambiente tá fadado? Não! Quer dizer que o ambiente está em equilíbrio. Tá no ar aí? Tá, né? Quer dizer que o ambiente, ele está em equilíbrio, ele está se autossustentando. Isso é o típico de uma floresta clímax, uma floresta em equilíbrio. Produção líquida, nula. E em relação à biomassa? Biomassa, gente, é o porte, tanto dos vegetais quanto dos animais. O porte, a matéria, a quantidade de indivíduos, a biomassa. Nos estágios iniciais é mínima, né? Porque as plantas são de pequeno porte, elas são pequenas, elas crescem rápido, mas são pequenas. Então, é mínima a biomassa. Já na comunidade clímax, é a produção máxima. As árvores são gigantescas, os animais podem ser de grande porte. A biomassa é massa, tá? É máxima. E, por último, a diversidade de espécies. O número diferente de espécies que eu tenho nessa comunidade. Nos estágios iniciais é mínima, né, gente? Está começando a se regenerar, vai ter pouca diversidade. Algumas gramíneas, alguns arbustos. Já na comunidade clímax, eu vou ter árvores de grande porte de várias espécies, animais de várias espécies, porque tem um animal que consome o outro, que consome o outro, que consome o outro, naquela cadeia alimentar, naquela teia alimentar, lembra? As plantas são os produtores, que produzem o próprio alimento. Vocês já acabaram de ver na fotossíntese. E os consumidores na cadeia alimentar, na teia alimentar, eles consomem os produtores. Então, tem consumidor primário, que é o que consome as plantas. Tem consumidor secundário, que consome o consumidor primário. E por aí, consumidor terciário, que consome o consumidor secundário, por aí vai. O que é isso? Uma teia alimentar, uma cadeia alimentar. Então, a biodiversidade é máxima, porque eu tenho uma diversa fonte de alimentos, eu tenho muitas plantas que são consumidoras, que colocam energia no ecossistema, eu tenho muitos consumidores, que são os consumidores primários, que comem as plantas, eu tenho muitos consumidores terciários, secundários, que comem os consumidores, então a teia está formada, eu tenho uma diversidade muito grande de animais e de plantas, tá? Então, esse quadrinho aqui, gente, dá essas informações que são importantes para a gente resolver essas questões, tá? E vamos, então, resolver uma questão de ecologia do Enem, ó. Sucessão ecológica, trouxe uma notícia. Entendo que a sucessão ecológica e como uma comunidade clímax é formada. Quando observamos um ecossistema, tá aparecendo aqui o slide, não tá? Quando observamos um ecossistema rico em espécies de seres vivos, não imaginamos que aquela área, em algum momento da história da Terra, não era habitada. Todas as regiões do planeta que possuem vida foram inicialmente colonizadas por uma espécie e, com o passar do tempo, outros organismos foram chegando até formar a estrutura que conhecemos hoje. O processo de colonização de uma área é chamado de sucessão ecológica. Então, definiu esse processo todo que a gente viu, né? Deixa eu ver que tem uma pergunta ali, que o Calma falou, só agora que eu vi a pergunta. Gente, será que há alguma possibilidade de produzir menos do que consome? Nos estágios iniciais e nos primeiros anos, Calma, isso é bem comum, né? Porque demora muitos anos até começar a produzir matéria orgânica, começar a se desenvolver. Então, só lá nos primeiros estágios iniciais, onde, por exemplo, a floresta foi degradada, né? Acabou de ser desmatada, então ali não tem muita biomassa no local, né? Mas agora produzir menos do que o que ela vai consumir, ela precisa ter o que consumir. Então, não tem como, tá bom? E aí a pergunta. Durante o processo de sucessão ecológica citado no texto, os ecossistemas sofrem várias mudanças. Analise as alternativas a seguir
e marque aquela que indica uma tendência ao longo da sucessão. Qual que é a tendência ao longo da sucessão, gente? Podem botar a letra que vocês marcariam nessa opção aqui no chat, que eu já vou corrigir. Postem aí a letra que vocês marcariam, ó. Diminuição do tamanho dos indivíduos, redução da diversidade de espécies, aumento da produtividade líquida, aumento da complexidade das cadeias alimentares ou diminuição da biomassa total. Qual que vocês marcariam? Lembra lá, Cauã, o que que é produtividade líquida, hein? É o que produz na produção bruta menos o que consome. Qual que é a tendência dos estágios pioneiros até a comunidade de clímax? Já vou falar que não é a C não, tá? Tenta ler direitinho, ó. Confere aí. Vamos tirar essa dúvida agora, Cauã. Ó, vamos uma por uma, né? A gente vai chegar lá na C. Ó, letra A. Diminuição do tamanho dos indivíduos, gente? Claro que não, né? Se a sucessão ecológica está acontecendo, a tendência é aumentar o tamanho dos indivíduos. Primeiro as gramíneas, os arbustos, depois árvores de grande porte. Líquens, bactérias, fungos, né? Depois animais de pequeno porte, depois animais de grande porte. Então a tendência é aumentar o tamanho dos indivíduos e não diminuir. Letra B, então não vou marcar a letra A. Letra B, redução da diversidade de espécies? Não, gente, é o contrário, é o aumento na diversidade de espécies. Antes eu tinha poucas espécies de gramíneas, de arbustos, depois eu vou ter muitas espécies de árvores, muitas espécies de animais, uma biodiversidade muito grande. Então não vou marcar a letra B também não. Na letra C, aumento da produtividade líquida, gente, essa eu não vou marcar por quê? A produtividade líquida é o que sobra, lembra? É o que ela consome, desculpa, é o que ela produz menos o que ela consome. Lá na comunidade clímax, lembra que é zero a produtividade líquida? Por quê? Ela produz muito, mas ela também consome muito. Então, o que sobra é zero. A produtividade é só para manter ter aquela floresta, senão o processo seria estendido e nunca ia acabar, né, gente? As árvores iam tudo de grande porte, aumentando, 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 e aí ia fugir do controle. Então, a tendência é atingir um clímax onde a produtividade líquida seja nula, ou seja, as espécies estão em total equilíbrio, tudo que é produzido é consumido e o ambiente está no clímax, tá bom? Tirou a dúvida, Cauã? Por isso que não é a letra C, tá bom? Porque não é o aumento da produtividade líquida. Eu concordo que nos estágios iniciais a produtividade é maior que 1, né? Porque sobra mais do que ela produz mais do que ela consome. Mas quando chega lá no clímax, ela vai para zero, porque não sobra mais do que ela consome. Ela consome é tudo que ela produz. Então, por isso que eu não marco a letra C. Na letra D, aumento da complexidade das cadeias alimentares. Essa aí eu vou marcar, gente. Olha só, complexidade aumenta as cadeias alimentares por quê? Eu tenho mais espécies de plantas que são produtoras. Eu tenho mais espécies de consumidores primários, que são os animais que comem as plantas. Eu tenho mais consumidores secundários, que são os animais que comem os animais que comem as plantas. Eu tenho consumidor terciário, que são os que comem os secundários, que comem os primários e por aí vai. E aí a gente forma uma teia. E mais do que ter mais desses animais, é ter uma diversidade muito grande desses animais. Então, um animal que antes tinha só uma fonte de alimento, agora ele pode ter três fontes de alimento diferentes. Então, essa teia alimentar vai ficando mais complexa. O outro animal lá que comia só um tipo de inseto, agora se ele tem uma variedade muito grande, ele pode consumir cinco tipos de insetos diferentes. Então a cadeia ficou mais complexa. Então, essa aqui eu vou marcar. Aumento da complexidade das cadeias alimentares. E na letra E, vamos só conferir, diminuição da biomassa total.
Não vou marcar também, porque é o aumento da biomassa total. Biomassa é a quantidade de indivíduos que a gente tem, a quantidade de matéria que a gente tem, matéria orgânica, quantidade de plantas, quantidade de animais, de micro-organismos, de matéria orgânica lá, né? Então, a biomassa ela só tende a aumentar ao longo da sucessão ecológica. Então, essa aqui a gente marca a letra D. Acho que a maioria acertou aí, né, gente? Todo mundo acertou. Beleza, gente. Se ninguém tem nenhuma dúvida, se tiver pode deixar aí no chat. Eu vou encaminhando para o fim do nosso aulão de hoje, nosso intensivão de hoje. Mas como eu prometi para vocês, gente, tem um presente da FANORTE, né, uma oportunidade que a FANORTE quer disponibilizar para vocês que estão aqui estudando com a gente, que é a seguinte: os 5 primeiros alunos, assim que encerrar a aula, 5 primeiros alunos que se matricularem no vestibular da FANORTE para cursar qualquer curso com a gente, vai ter um benefício. Vai ter 70% da primeira mensalidade de desconto na primeira mensalidade e 60% ao longo de todo o primeiro semestre da faculdade. Então a pessoa vai ter uma grande porcentagem de desconto ao longo de todo o semestre e a primeira mensalidade sai quase de graça, né, gente? 70% de desconto é só um valor simbólico mesmo para se matricular. Então é uma oportunidade muito grande que a gente quer dar pelo menos um brinde, né, um benefício a quem está aqui participando, quem a gente está vendo que está correndo atrás, que mesmo nessa situação difícil que a gente está passando, está se esforçando, tirando uma hora da sua noite aí para estudar, para se dedicar. Então é um brinde que a FANORTE quer disponibilizar e eu espero ver muitos de vocês na faculdade, né, que sejam meus alunos no semestre que vem. Se você não sabe, eu sou professora do primeiro semestre, né? Então você já tem aula já em primeiro contato comigo, aulas práticas no laboratório. Então eu espero rever muitos de vocês na faculdade, cursando um curso superior com a gente. Tem vários cursos na área da saúde, tem vários cursos na área de humanas também, né? Na área da administração, na área de exatas, engenharia civil, agronomia, na área de estética. Então, tem muitas opções. Dá uma conferida lá no site da FANORTE, no Instagram da FANORTE, que tem muitas opções de cursos onde vocês vão achar a afinidade maior de vocês. Tá bom? Então, fica esse brinde, né, para vocês que estão participando aqui. Os 5 primeiros podem cadastrar lá no vestibular, para fazer o vestibular nosso, que vai ter esse benefício na matrícula. Gente, então eu vou encerrando. O Cauã está no segundo, né? Ô Cauã, falta pouco, daqui ano que vem você já está com a gente, né? Você já está fazendo o terceiro ano, você já vai poder cursar com a gente também o ensino superior, né? Mas já continue estudando, continue correndo atrás aí. E daqui a pouquinho você já está no ensino superior, daqui a pouquinho está formando e já trabalhando, tá bom? Então, gente, eu agradeço demais a participação de vocês, foi muito divertido, gostei da interação e gostei da inteligência de vocês, porque vocês acertaram praticamente todas as questões, né? Então, vocês estão mandando muito bem e esse que vai ser o diferencial na hora de fazer o Enem, essa dedicação que vocês estão tendo aqui numa quarta-feira, terça e quarta-feira à noite, tá bom, gente? Então, muito obrigada, espero que vocês tenham gostado, tá bom? A gente se vê por aí. Boa noite!